essa aqui é a nova casa que o meu irmão deu pra nossa família. Sinceramente, eu não tô acreditando numa coisa dessa. Olha o tamanho dessa casa, olha essa sala. Sinceramente, eu tô muito feliz, eu não tô nem acreditando. Vendo minha família feliz, nem dá pra acreditar nessa emoção. E olha o tamanho do meu quarto. Suíte Master, olha isso. Eu tenho um closet, eu tenho um banheiro, eu tenho uma penteadeira. Sinceramente, não tô acreditando. E olha a vista do meu quarto para a sacada. Olha essa piscina, cara. Sinceramente, não tô acreditando. Mas enfim, eu tô muito feliz. Letícia, é o seguinte, se você, mãe, ó, se ela fizer revoada nessa casa, Letícia, você vai levar na cara, você vai apanhar. Eu não quero saber de ninguém aqui nessa casa, tá bom? Não, que não... Ai, cacete! Ó, você tá ouvindo? Não quero ninguém nessa casa aqui. Tá bom. Tá bom? Ninguém ajuda você a pagar aluguel e nem eu nessa casa aqui, todo mundo fica fazendo revoada, você tá me entendendo? Você não ajuda a pagar aluguel? Tá bom, eu não vou fazer nada. Você ajuda ou não ajuda? Ajuda. Então tá bom, então. Então é isso, eu não vou fazer nada. É, gente, ninguém tá acreditando numa coisa dessa. Felipe, nossa, você tá feliz? É a nossa casa nova. Vó, nossa casa nova, vó. Tá chorando. Tadinha. Mãe, sério. Eu tô... Mano, eu tô em choque, literalmente. Sinceramente. Gente, a gente tem uma casa. E da forma que foi feito, sabe? Ele enganou, ele enganou. Não, não. Mano, é uma casa nova. A gente sai de uma casa, foi pro parque aquático, voltou em outra casa. Verdade. Gente, sinceramente, o meu irmão deu uma casa nova pra gente e eu tô muito mega feliz. Eu não tô nem acreditando, sinceramente. Meu quarto é lindo. Meu Deus, você tá com o melhor quarto da casa. É o seu, mãe. Eu tô muito feliz. Eu sei que você queria ficar com o meu quarto, mas... Isso chama inveja. Filha, você viu essa sala? Mãe, gente, sinceramente, sala. Essa sala aqui, meu Deus do céu, só tem gente fria. Você gostou, vó, da casa nova? Nossa, perfeito é pouco. E você, Fê, gostou? Mano, essa casa é da hora, é muito aconchegante, é muito moderna também. Escuta, mãe, sério. Você já mostrou a sua casa, o seu quarto? Vou mostrar agora. Nossa, esse quarto é o maior de todos. Nossa, eu tô passada até agora. Mano, não dá pra... É lindo, lindo, lindo. É aconchegante. É pequeno. E olha, essa casa tem três andares. Essa casa, tipo assim, é muito moderna. Tipo assim, ficar tão distante aqui não. É, então, aqui é todo mundo junto. Nossa, não, é bizarro, bizarro. Não, a bomba no quarto. Letícia. Ah. Quando a gente novo no quarto, ele tá assim. É. Alguém vai ter uma casa montada. Nossa, ele ficou muito bonito. Olha o bonezinho do Léo. Tudo bonitinho. Olha o meu também. Ah, vai. Tava na piscina, né? Tava. Cara, agora eu quero ver meu quarto, velho. Mano, olha essa cozinha. A cozinha, mano. Não, a cozinha é só... Não, vamos. Eu quero ver de novo meu quarto. Agora eu quero ver meu quarto com detalhes. Eu não tinha olhado meu quarto com detalhes. Você viu esse lustre? Mãe, esse lustre é muito chique. Eu tô me sentindo muito chique. Mano, olha... O meu quarto. Gente, olha isso daqui. Mano, eu levei, tipo assim, certinho, cara. Olha só. Meu. Todos os seus pincéis aqui. Mano, tá tudo certinho. Não, gostei pra caramba. Tô vendo agora tudo com detalhes. Nossa, agora eu quero... Eu tô muito feliz. Ai. Olha. Quarto de princesa, hein, bebê? Ai, eu acho aqui que é um adjacente. Olha. Nossa, que legal. Boa, hein? Nossa, sério. Olha isso aqui, a joia, tudo bonitinho. Não, aqui... Essa cama é muito boa. Véi. Mano, olha a vista. Não, eu acho que eu tô... Acho que eu tô, sabe? Olha essa vista
que eu vou ter todos os dias da minha vida. Quer dizer, sua vista é mais bonita de todos. Mano, a minha vista é linda. O que, vó? Olha, suas coisinhas. Tá tudo certinho, vó. Tá tudo aqui bonitinho. Ah, mas eu achei que era só uma coisinha. Então, tem uma geladeira agora. Chique, né? Colocar nossos todinhos. Colocar minhas besteirinhas. Faz um vídeo comprando tudo na colocando geladeira. Ali. Nossa, é verdade, vou fazer isso. E faz um vídeo, tipo, sabe, bem... Colocadinho. Bem colocadinho, mano, bonitinho. Eu vou fazer isso, porque eu vou fazer com vocês. Agora eu tenho... Agora você deu pra você. Comprar todas as coisinhas pra vó, eu vou deitar na tua cama e você vai me servir. Sabe a calvinha que você põe assim? Ah, tá. Tá na vida de madame agora? Sim. Então tá bom, então eu faço pra você. Mano, legal, é, né? É muito lindo. Ficou tudo organizadinho. Os meus netos. Tá certinho, perfeitinho. As suas roupas ali nunca foi tão arrumada. Mano, na vida. Nunca foi. Você gente, gostou eu tenho do quarto? Sim! Tá. Olha isso! Mano, tá muito bonito. Cara, tá muito bonito. Mano, primeira vez que eu tenho um closet. Vou ver. Mano, olha, tipo assim, tá certinho. Tipo, ó, shorts aqui, camiseta. Caramba, meu. Mãe, que legal. Caramba. Não, o Léo é louco. O Léo é louco. Nossa, gente, eu tô muito feliz, sinceramente. Essa é a nossa casa nova. Eu tô muito feliz. Mano, se eu morasse aqui, eu ia me ferrar, porque eu não consigo. Ah, mas eu acho que nem ali eu consigo nem mexer, vó. Eu sou muito baixinho. Meu Deus. Mano, esse banheiro aqui, não, gente. Banho. Mano, esse banheiro aqui, ele é lindo. Então, ele é muito bonito. Olha o espaço. Sinceramente, eu tô gastando que o Léo fez isso. Tipo assim, essa casa tem 3 andares. É. E a gente foi pro outro parque, a gente ficou 2 dias. E quando voltou, a gente se depara com essa casa aqui. E a gente não tinha mais aquela casa que a gente morava antes. O Léo tinha já alugado, já tinha dado pra outra pessoa. Acho que a gente estava sem celular. Se chegar lá, abrir a porta, mas quem é você? É, então, tipo isso. Ai, eu tô... Emoção, né, Tintó? Tá muita emoção. Não, só de pensar que daqui a pouco a gente tá na hora de dormir. A gente vai colocar o pijama pra dormir aqui. É, então, tipo assim, do nada. Eu não tô, tipo, caindo na realidade ainda. Depois você me empresta uma roupinha, uma camiseta. Tem um monte aqui, pega aqui. Tem água, deixa eu ver. Tem? Lógico que tem. Olha. Enfim, gente, essa aqui é a nossa casa nova. Tô muito feliz, sou muito feliz mesmo. E tipo assim, eu sinceramente, eu não tô acreditando que o Léo fez isso com a nossa família. Tipo, ele é louco, eu tô muito feliz, mas... Agora vocês vão ver tudo o que vai acontecer nessa casa. É, vou mostrar, tipo, cada detalhe. Quero fazer festa com meus amigos aqui. Já tô imaginando a loucura que vai ser aqui essa casa. Já vou chamar a gente pra vir aqui já. Porque pra ver, né, minha casa nova. Porque eles sempre estão comigo na alegria, na tristeza. Tipo, casamento, sabe? Então, tipo, meus amigos, tipo, eu quero muito que eles vejam essa casa. Que vai ser uma casa muito louca. Vou gravar muita coisa aqui. Porque... Essa casa tem 3 andares. Dá pra fazer muita coisa mesmo. Que legal. Eu tô muito feliz. Nossa, que legal. Sério. Legal, né, bebê? Muito, muito. Essa linha aqui. Eu fiquei feliz pelo seu quarto, sabia? Tá louco. Ficou feliz? Essa sala é, ó. Você não, uma belezinha. Já mostrei, já. Muito top. Enfim, eu tô muito feliz. Cara, sinceramente. Olha meu quarto. Eu tô... não tô acreditando, né? É louco. Gostou, mãe? Amei. Amor? Tô em choque. De verdade. E você, Baji? Mano, como que pode, pode, né? Em dois dias. Pra mãe, você tipo assim, então, 2 dias, tipo assim, ele preparou tudo. Colocou, tipo, as suas roupas aqui. Colocou minhas roupas aqui. Fez uma coisa. Ficou se divertindo com a gente. Eu vi o tempo inteiro no celular falando com alguém, mas não falava com quem. É, então. Ele dando as ordens lá. Nossa, cara, que legal, filha. Isso é muito legal, filha. Mãe, ela parte da piscina. Vamos deixar na piscina lá de novo? Você viu que tem uma agora eu quero descer. Eu vi, fui lá agora. Gente, sério, ó. Vamos descer aqui. Olha. E agora? Ai, que susto!
Nossa, agora mano. Você vai ver a melhor parte. Deixa eu ver, mano. É, oh, aqui é louco. Tem como você ficar assistindo um filme de boa aqui na parte de lazer. Comendo churrasquinho. Tá ligado? Aguinha na geladeira. Nada, já vi já. Ó, de verdade mesmo. Tem um banheiro. Aqui tem um banheiro. Meu banheiro. Aqui tem um banheirinho. Banheirão. Nossa, um banheirão, isso, né? Caramba. O piso dessa casa é bonito. Você mano, percebeu? Eu tô louca pra fazer um churrasco. Essa casa, eu não sei se vocês perceberam, mas ela é muito mais moderna do que aquela muita outra. A outra era grande de espaço, ela era esparramada. Sim. Ela tinha um espaço muito grande. E tipo assim, era muito, todo mundo ficava tipo separado, a parecia. A sala era grande. Tinha duas salas, né? Então a primeira sala ninguém ficava. Não. Mas era decorada. Não. É. A segunda sala era grande e não ficava mais. E aí tinha outra sala de jantar que não tinha nada. E aí, atrás de casa era um espaço muito grande. Aqui eu achei que a casa, ela é grande, não é pequena. Não, ela é. Tipo assim, todos os móveis que a gente tem na casa deixou ela certinho. Certa. Ficou aconchegante. Porque, mano, aquela casa era tão grande, mas tão grande que eu não conseguia não... decorar, eu conseguia colocar móvel. Tinha que ter muito móvel. Aqui sobrou móvel. Aqui sobrou. Ficou uma saída. Mano, tipo assim, tudo que a gente tinha na outra casa, literalmente tudo pegado pra cá. Esse painel aqui era o painel da sala grandona. Nossa, nem sabia que tinha. Deu pra reaproveitar tudo certinho. Aproveitou tudo, porque agora eu tô olhando os detalhes. Aí sabe, isso aqui tá aqui. Legal, né? Mano, e você percebeu, tipo, que foi em 2 dias. Em 2 dias, como que faz isso, velho? É que veio muita gente também, né? Ah, velho, ficou caro, hein? Imagina, né? Olha lá, os dois. O pai e a avó conversando lá. Ô, vó! Gostou da casa? Só pra piano? Qual que é o plano? Fala aqui. Ai. Vai lá, então. Vamos, vó, vamos pra lá na piscina. Então vai, então. Sai pra lá. Vamos. Segura o celular dela. Segura o celular dela. Vai ser a primeira coisa que eu vou fazer já.
Não paga aluguel? Então tá bom, então. Enfim, gente, vou deixar o vídeo por aqui. Espero muito ter gostado. Valeu!